meninas, bom dia, meninos, bom dia, novas seguidoras. Eita glória, Deus é maravilhoso, ganhei várias seguidoras. Esse final de semana foi maravilhoso, conversei com várias seguidoras minhas no privado, no zap. Gente, foi muito maravilhoso, chorei bastante, me alegrei bastante. Gente, a coisa mais gostosa, você conseguir entrar no privado dos teus seguidores e ler, falar com eles, meu Deus, tô lembrando da Bíblia, conversar com eles é muito maravilhoso, gente. Conversei bastante com as meninas, eu estou muito feliz, muito grata ao Senhor pela vida das minhas seguidoras novas que entrou lá, irmãs do interior da Bahia, irmãs do Piauí. E eu tô muito feliz, é porque eu não consigo recordar o nome de todo mundo, mas todos os meus seguidores, todos os meus inscritos, quero deixar aqui uma palavra de amor, de carinho, que Papai do Céu abençoe vocês, meus amores. Não saia daí, fique aí, vocês vão me assistir, vão me acompanhar, minha rotina, vida simples, dona de casa, crocheteira. E que Deus venha abençoar todos vocês, tá bom? Olha, deixa o like, inscreva no canal, adiciona o sininho para não perder nenhum vídeo que eu gravar por aqui, tá bom? Que Deus abençoe poderosamente a vida de vocês. Hoje é de segunda-feira, né? E 6h30, mais ou menos, é agora. E dia 15 de abril, e eu tô aqui, feliz, agradecendo a Deus por mais um dia, mais uma vitória que o Senhor nos concedeu. Eu fico muito feliz quando a semana começa. Eu só tenho que agradecer a Deus, Senhor. Mais um dia eu amanheci com vida. Mais uma semana, Senhor, para a honra e glória do Senhor. Então, meus amores, quero deixar um bom dia carinhoso para vocês. Uma boa tarde, uma boa noite, a paz do Senhor Jesus. Não sei que horas vocês vão assistir esse vídeo. Eu quero mostrar para vocês o que eu tenho que fazer hoje. Eu tenho a casa para dar uma limpada, eu tenho louça para lavar, tenho almoço para fazer. Então tá, meus amores, vem comigo, nós temos muitas coisas, tá? Vem comigo, eita glória! Vou ler a palavra do Senhor, a salvação é pela graça, em Efésios 1, verso 2. E vós vivificou, estando vós mortos em ofensas e pecado, em que noutro tempo andaste segundo o curso deste mundo, segundo os príncipes da potestade do ar, do espírito, que agora opera nos filhos da desobediência, entre os quais todos nós também antes andamos no deserto da nossa carne, fazendo a vontade da carne e do pensamento. Erramos por natureza, filho da ira, como os outros também. Mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, pelo seu muito amor com que nós amou, estando nós ainda mortos em nossas ofensas, nos vivificou juntamente com Cristo, pela graça dos salvos. Amém. Glória a Deus, né? Como o amor do Senhor é grande por nós, né? Mesmo nós, pecado, errante, porque nós erramos cada minuto da nossa vida. Mas o Senhor Jesus é misericordioso, é rico em misericórdia. Quero deixar para vocês o Efésios, verso 1, capítulo... Não, Efésios 2, perdão, gente. Efésios 2. A salvação é pela graça. Medita hoje nessa palavra, porque Jesus é bom. A unidade da fé. Muito maravilhoso.
meditar na palavra do Senhor. E hoje me deu vontade de ler em Efésios, né? A salvação é pela graça. Diz a palavra de Deus. Então vamos meditar na palavra do Senhor nesta manhã. Começa seu dia, começa a tua segunda-feira meditando no Senhor. Tá bom, meus amores? Amores, eu quero mostrar pra vocês como tá a casa, porque vocês gostam de ver o antes e o depois, né? Olha, mas seu assim, tanto de louça pra lavar, o fogãozinho tá sujo. E eu quero mostrar bem devagarzinho assim pra vocês verem certinho. A pia tá toda suja, tem que passar um pano na cozinha. Dá uma passada no lustramóveis aqui, passar um paninho aqui, mas não tá tão sujo, é só pra tirar algum cisquinho. E tô a minha sala, gente do céu, a bagunça tá na minha sala. Olha, pra vocês verem a situação que o José deixa a sala. Tá uma riveria, ó, acabou de acordar, a carinha de quem acabou de acordar. Que cara feia, meu amor, pras meninas, meu amor. Acordou agora, gente, meu menininho. Ele acorda cedo, meninas. Olha aqui o quarto da bagunça dele. Olha, tudo eu tenho para organizar. Gente, eu tenho bastante serviço hoje. Tenho banheiro social para lavar. Tá uma bagunça, hein? Um pouquinho de roupa ali, mas bem pouquinha, mas não vou lavar hoje. E tem crochê para me terminar. Amanhã o blog vai ser de crochê para vocês. Eu pensei que eu ia fazer hoje, mas na segunda-feira é dia de limpar a casa, né? E vou abrir aqui já no quarto. Ui, gente, desculpa, meus amores. Eu empurrei a janela, foi muito rápido. Minha cama tá assim. Tem que arrumar. Meu quarto tá essa bagunça aqui. Gente, hoje tem muita coisa pra me pôr no lugar. Meu banheiro também. Ai, queimou minha lâmpada, gente. Não tem como mostrar pra vocês, nem fazer vídeo aqui no banheiro. Que queimou a lâmpada. Olha. Tá? Vou só dar uma ajeitada nele, porque tem que pôr uma lâmpada aqui. Tem pra lavar, é escuro. Ontem, do nada, minha lâmpada queimou, gente. E meu travesseiro tá aqui. Porque eu não tô aguentando dormir com o travesseiro. Eu amanheci muito ruim da minha... Doendo demais a nuca. Eu pego a noite, coloco o travesseiro no chão pra mim dormir. E eu vou ter que dormir sem travesseiro. Então, gente, tem muita coisa pra me arrumar hoje. Muita coisa. Tem essa área aqui também que tá suja, gente. Muito suja, olha. Olha, tá uma nojeira. Então, vamos lá, né, gente? Olha a sujeira que tá. Essa aqui eu tenho que varrer. Olha pra vocês verem. Tá bem suja também. Tá muita coisa, tá? Vamos que vamos. Vamos lavar a louça agora nós duas. Vou colocar vocês no tripé ali e nós vamos lavar a louça, tá bom? Aqui na pia, meus amores, pra mim já colocar o escorredor de louça, né? Pra ficar bem a limpinha aqui já pra começar a lavar. Meus amores, já começou barulhão ali, tá? Da construção. Não há o que fazer, meu povo. Se eu parar, eu não gravo. Sabe? Porque o tempo todo eles usando uma quinta, né? Eu não tenho muito o que fazer. Vou lavar essa loucinha aqui, limpar o fogão. Vou fazer um cafezinho pra nós tomar junto, tá bom? Oi, gente, às vezes eu fico tão preocupada que eu queria colocar uma musiquinha pra vocês me enjoar da minha voz. Mas eu não consegui ainda, gente. Eu fico preocupada com medo de vocês saírem do canal. Porque vocês enjoaram de eu ficar falando, né?
Ai, meu Deus, mas eu vou aprender, gente. Eu vou aprender. Eu preciso aprender com urgência. Eu preciso aprender. Porque quando você depende dos outros para te ensinar, não é fácil, né? Todo mundo tem seu compromisso. E eu preciso muito aprender, muito mesmo. Meus amores, vou passar um paninho aqui no fogão, aí depois vou limpar a pia com vocês, tá? Eu vou passar um saporezinho aqui, ó. Sapore cremoso de laranja. Fica máximo, viu? Bem bacana. Menina, um cheirinho tão gostoso. Tão gostoso, vocês precisam ver como o cheirinho é bom, hein? Eu gosto muito de usar ele no vaso. Gosto de usar no fogão, o armário branco, você passa ele com uma esponjinha, fica maravilhoso, viu? Fica a dica para vocês, só pode uma gota, remove 100% a sujeira difícil, limpa sem riscar, mental, inox, cerâmica, muito bom. Tinha terminado os minutos aí, já tava quase três minutos já. Isso é 2h40. Aí por isso que eu finalizei pra começar de novo. Pensa no cheirinho, meninas do céu. Cheirinho muito bom, hein? Oh, meu Deus, eu fico tão feliz. Mas se o dia puder cuidar da minha casinha, gente. Meu vídeo é motivação para vocês, tá bom? Não desanime da casinha de vocês. Oh, meus amores, que barulho, né? Não desanime, gente. Fica firme. Cuide de tudo que Deus deu para vocês, mas cuide com muito amor, muito carinho. Que o Senhor Deus se agrada, tá, meninas? O Senhor Deus se agrada da nossa casinha arrumadinha. O mais simplesinha que seja. Mas o Senhor Deus limpa. Mas limpa com muito amor, tá? Com muito carinho, tá, meus amores? Olha, ficou limpinho, olha. O vidro ficou limpinho. Depois vou mostrar pra vocês, tá? Com detalhes. Meus amores, vou passar ele aqui na pia agora. Uma gotinha. Gente, o cheiro é muito bom, gente. É um cheiro muito bom mesmo. Maravilhoso, fica tão cheirosinho, gente, um brilho, depois eu mostrar com detalhes pra vocês. Ah, meus amores, tomar um cafezinho? Olha, a pia tá limpinha, meus amores, já limpei. Limpei também o fogão. Eu acho que eu não vou mostrar pra vocês eu passando pano aqui na cozinha por conta do barulho, eu vou fechar aqui. Eu vou gravar mais ali meu quarto e a sala pra vocês e a área. Porque tá muito barulho, né, vai sair muito no vídeo. Meninas, pega sua xicrinha aí, põe um cafezinho e vem tomar comigo. Pra nós continuar a nossa faxina. Coloquei aqui um pedaço de pizza pra assar no air fry pro José. Aí já coloquei ali italiação pra me dar pro José tomar cafezinho da manhã. E eu tô tomando meu cafezinho, gente. Mas vou comer um pedacinho também, tô assando ali pra mim também. Porque eu tenho um costume, gente, de manhã meu cafezinho preto. Tá bom? Então tá, gente, já eu volto com vocês. Meus amores... Vou dar uma arrumadinha aqui na cama. Eu tive que parar um pouquinho. Até pegar um pouco de bateria no meu celular, sabe? E continuar gravando.
Vou limpar meu quarto aqui com vocês, como meu banheiro não tem como eu limpar por conta que a lâmpada queimou, né, meninas? Aí eu vou dar uma limpadinha aqui no quarto e gravar pra vocês, tá bom? Deixa eu pegar uma vassoura ali. Ô, meus amores, vou dar uma varridinha aqui só pra tirar aqueles coisinhas que tá caindo da parede, ó. Direto você tem que varrer, sabe? Cai bastante cisquinho da parede, meninas. Aí você tem que... Gente, às vezes o claro vai ser um pouquinho meio escuro aqui por conta da lâmpada que queimou, tá? Mas à tarde eu vou, quando levar o José na escola, eu vou comprar uma lâmpada pra colocar aqui. Porque não dá pra gravar assim. Tá bom? Meus amores, o menino falou que quando ele vir, ele vai vir que dá uma olhada pra mim. Porque já veio pedreiro aqui olhar, falou que foi o outro, o pedreiro que construiu a casa, deixava a massa dormir, sabe? E aí ele pegava e usava aquela massa. Porque é por isso que tá assim. Gente, é tanta terra que parece que não foi rebocada a parede, sabe? Tanta, olha, aqui mesmo eu tive que afastar a cama e varrer, ó. Tanta cimento, areia. Areia que soltinha, parece que você foi lá fora, pegou as areias e derramou aqui no quarto, sabe? Meu Deus, dá um nervoso, assim, sabe? Uma tristeza em você. Você pagar a pessoa sem ter condições, a pessoa pegar e fazer esse tipo de coisa, sabe? E você ficar com esse problema, assim, muito tempo na tua vida. Porque você não tem condições de mandar arrumar. O meu menino é pintor. Mas ele tem um pouquinho de construção, sabe? Daí ele falou que quando ele vir, que ele vir aqui em casa, vai dar uma olhada pra mim. Porque ele olhando e eu consegui encontrar pelo menos o material pra ele arrumar pra mim, né? Já tá bom. Ai, mas dá uma tristeza, gente do céu. Já eu volto, meus amores. Amores, se eu mostrar aqui o quarto, que já tá finalizado. Ó, já limpei o tapetinho, vou pôr ele no corredor. Olha o barulhão, gente. Ali o shortinho do José que vai pra escola. O banheiro não tem como eu mostrar como tá escuro, mas eu dei uma ajeitadinha aqui, ó. Coloquei o pato, lavei só o vaso, porque nós não estamos usando muito esse banheiro. Porque ele tá sem lâmpada, e nós estamos usando mais o banheiro social, tá? Então, tem muito o que mostrar pra vocês nele. Mas o quarto tá todo limpinho, graças a Deus. Meu carregadorzinho, a escovinha do Caio que eu vou guardar. Tá limpinho. Agora tem aqui a sala pra limpar, né? Tudo aqui, a área pra lavar. Mostrar pra vocês a cozinha. Tô gravando por etapa, gente, por conta do barulho. Ó, eu vou fazer esses pezinhos de frango. Gente, vocês comem pezinho de frango? Eu tenho que comer uma vez por semana. Faz dias que eu não comi por causa da colagem, né? Faz dias que eu não comi. A cozinha tá assim. E essas loucinhas que eu tomei café, já deixei ali. Aqui é que boa, tá, gente? Sempre eu gosto de passar na pia. É água sanitária. Ó, eu ponho aqui nessa mamadeirinha que é de eu esterilizar a pia, tudinho, tá bom? Aqui tá o fogãozinho, gente, olha, ficou bem limpinho o vidro, ó. Aqui, ó, mostrei pra vocês, sapole de laranja. Vocês veem, fica limpinho, gente, olha que maravilha. Bem limpinho, limpei o chão. Aqui eu nem mexi porque ele não tá sujo, ó. Passei só um paninho aqui na bandejinha. E aqui também eu limpei o armário. Deu uma limpadinha também com sapole de laranja, olha, gente. Fica branquinho, meninas, olha. E esse meu armarinho é velho, gente. Ele é bem velho. É do outro esposo meu. Meu esposo que faleceu, sabe? É da época dele. O fogãozinho também é da época dele. Essa pia. Meus móveis tudo. Ó, o fogãozinho meu tá velhinho já, ó. Bem velhinho. Ó. Mas um dia eu compro tudo novos, né? Deus tá no controle de tudo. Então vamos ali pra sala. Aqui já tá assim, né? Mostrei pra vocês, né? Agora eu vou limpar aqui, meu povo. Vou limpar aqui.
Quero terminar hoje meus crochê. Tem o chão aqui para me limpar, tá bom? Tem o chão, tem a área, tem o banheiro aqui, social. Tem que limpar também, ó. Ó a bagunça que tá aqui, já tirei o lixinho, tirei tudo. Tirei as roupas que tá aqui. Esse banheiro eu vou lavar, tá bom? Já eu volto. Meus amores, é 10h31 e eu tô tudo enrolada. Eu vou limpar a sala com vocês e vou finalizar o vídeo porque eu tenho que arrumar a comidinha do José pra escola daqui a pouco. Hoje, como hoje atrasou bastante, eu tive que esperar, né? Regar um pouco o celular e deu uma boa atrasada grande. Já tirei as cadeiras aqui do meio. Agora dá uma. Nem vou esfregar hoje aqui, esfregando, porque não tem necessidade. Não tá sujo assim. Que precisa esfregar, né? Hoje eu vou só passar um pano, bastante água mesmo. Aí o banheiro e a área vai ficar para depois do almoço. Depois que eu levar o José na escola, daí eu vou cuidar ali do banheiro e da área. Meus amores, eu joguei uma água aqui bem pra tirar ali, né? Porque, gente, eu sou uma pessoa assim que, pra mim, eu tenho que jogar água. Parece que o chão fica mais leve, né? Fica bem mais leve. Então, eu joguei uma água aqui pra puxar. Parece que fica bem mais limpo, né, meu povo? Eu amo jogar água nas coisas. Pra mim fica bem mais limpo. Já dei uma água aqui, daí já. Meus amores, esse aqui é o Sifone, tá? Ó, Sifone Sapó Maxil. Poderoso, tá bom? É o de laranja, usa que vocês vão amar. Eu amei fazer a limpeza com ele hoje. Amei mesmo. Meus amores, eu falei que eu não ia gravar. Se não vou lá gravar, porque daí eu já vou fazer almoço, jogar aqui um detergentezinho, dar uma esfregada aqui na área, porque senão suja tudo lá dentro de casa. Então eu vou lavar logo aqui, vou deixar só o banheiro para depois do almoço, tá bom? Eu quero mostrar pra vocês aqui. Dá uma esfregadinha aqui no piso. Gente, vou jogar uma água aqui. Olha, tá puro bichinho, ó. Bichinho da luz. Eu vou jogar uma água aqui pra tirar. Como é que cria, né, meu povo? Cria bastante bichinho da lâmpada. Vou dar uma. Vocês estão vendo aí, meu povo? Tá claro aqui já, tá bem ruim de ver. Terminei. Agora eu vou fazer almoço. Olha, a área tá assim, põe esse paninho aqui, ó. Já lavei, tá tudo limpinho, dei aguinha pra elas. Joguei uma aguinha aqui, ó, que tava puro bichinho da luz, né? Puro cocô de lagartixa. Joguei uma água aqui. Dei água, dei banhozinho nelas, dei banho. Dei banho nessa daqui também. Dei banho nessas, dei um banhozinho nelas. Olha, gente, vocês sabem que eu sou apaixonada por planta, né? Então, não é novidade. Amo o meu cantinho.
principalmente a minha lavanderia. Vocês sabem, eu sou apaixonada pela minha lavanderia. Gente, a sala já tá assim, o José já apanhou os carrinhos dele ali. Dá oi pras meninas, José. Meninos. Fala, bom dia. Bom dia, meninos. Aí, José tá aqui brincando, mas tá tudo limpinho. Foi esse tapetinho limpo, já tá velhinho, mas eu coloquei. A sala tá toda limpinha, gente. Graças, meu bom Deus. Aí, amanhã, se Deus assim nos permitir, vai ser vídeo de crochê. A casa tá limpa hoje, né? Aqui eu dei uma passadinha de pano, que o José fica brincando aqui, gente. Como não tem como nem eu mexer no meu ateliê por enquanto, que eu não tenho as coisas, então ele fica brincando aqui. Até essa baguncinha aqui, gente, olha. Porque isso aqui já é um trabalho que eu vou começar. Então, tem toda essa baguncinha aqui, a minha máquina tá ali com a minha irmã. Então, eu vou arrumar isso aqui, mas tá tudo nada fora do controle, tá bom? E graças a Deus, gente, agora é só fazer um almocinho, daqui a pouco eu tenho que levar o José. Como eu já mostrei a cozinha, o quarto pra vocês, o banheiro continua aqui, ó. Depois do almoço eu vou lavar, ó, deixei todos os produtos ali. Depois do almoço que eu vou limpar o banheiro. Vamos. Tô ocupada. E depois aí, então tá. Tá. Fala, José, o que que é, meu filho? Nós vamos almoçar o quê? Depois a vovó fala com você, tá bom, meu amor? Quer saber o que que ele vai almoçar. Então tá, meu povo, eu quero pedir pra vocês, gostou do vídeo, ó, o sol aqui tá maravilhoso, gente, aqui em Sinop. Gente, pros meus inscritos novos que tá entrando, eu moro no Sinop, Mato Grosso, tá bom? E aqui é a época da chuva, mas a chuva tá bem escassa, gente, não tá chovendo muito, não. Então tá bom, meus amores, gostou do vídeo, lasca o dedo no like. Gente, comenta bastante se vocês gostou do vídeo. Gente, eu tô muito feliz, graças a Deus, por ter bastante inscrita nova. Um beijo, minhas princesas. Deus abençoe vocês. Até amanhã, se o Senhor Deus assim nos permitir. Não vou mostrar meu rosto porque eu tô suada, descabelada, tá bom? Mas que Deus o abençoe vocês. Em nome de Jesus. Tchau, tchau, meu povo. Até o próximo vídeo. Não esqueça, deixa o like. Eita glória.